Brené são derivados do holandês. Depois que é holandês, tá tudo certo. O resto é só adicionar. Sei. Só adicionar, tá fácil. Vou poder fazer. Ui, cruz credo. É bom. Rozedinho. Vamos lá. Ó, quero reduzir aqui mais ou menos 50% a 60%. Vamos brincar com isso. Eu vou colar isso numa peneira ou num chinois. Independente, chinois é aquela formato de funil, tá bom? Por gentileza, me arruma umas 4 folhas de papel toalha, por favor. Isso é pra mim.